A seguir, Hora da Notícia. Um empreendimento que ultrapassa os 200 milhões de reais e que deve gerar mais de 1.500 empregos. O Passo Fundo Shopping inaugura no dia 18 de outubro. 34 cidades das regiões do Alto Jacuí e do Alto da Serra do Botucaraí agora vão contar com a UPF para o controle da qualidade de alimentos. Começou o processo de definição das demandas regionais para a consulta popular, que acontece em junho. E ainda a partir de hoje, às quartas-feiras, você acompanha o que está em alta na moda outono-inverno. Hoje é quarta, 18 de abril, é Hora da Notícia. Daqui 6 meses, inaugura o mais moderno e completo shopping do interior do estado. Um empreendimento que ultrapassa os 200 milhões de reais e deve gerar mais de 1.500 empregos. Na tarde de ontem, os investidores realizaram um encontro com a imprensa para falar sobre o estágio atual da obra e também para uma visitação. Serão cerca de 200 lojas. O local foi preparado para receber os jornalistas. Aqui, profissionais de veículos de comunicação de toda a região. A imprensa foi reunida para ouvir e fazer perguntas sobre o atual estágio da obra do Passo Fundo Shopping. Um empreendimento construído no bairro São Cristóvão, em Passo Fundo, e que já está alterando a vida dos moradores daqui. Vai mudar a cara, sim, é evidente. Nós lançamos há poucos dias o loteamento. Então, nós vamos ter aqui num prazo a médio, a longo prazo, vamos dizer assim, dentro de 10 anos, nós temos aqui uma população, mais de 7 mil pessoas só dentro da área que pertence ao empreendimento do shopping como um todo. Isso é importante salientar. O Passo Fundo Shopping é considerado o maior e mais completo shopping center do interior gaúcho. Com 8 lojas âncoras, 144 lojas satélites, supermercado, academia, centro médico, serviços, 5 salas de cinema de última geração, com capacidade para 1.000 pessoas e ainda 2.000 vagas de estacionamento. Como a gente tem uma área externa, que é, vai ter uma lagoa, uma praça, uma área, um bosque, tem prédios atrás, um loteamento, ciclovia. Então, assim, a área externa e a área interna tem que interagir uma com a outra. Então, por isso que a gente fez um shopping aberto. A área total do shopping é de 49 mil metros quadrados. São 3 pavimentos com uma ampla infraestrutura de lazer e serviços. Na parte de fora vai ter um lago com praça, pista de caminhada e ciclovia. O município de Passo Fundo vai deixar pronta toda a estrutura de mobilidade urbana para o fluxo de veículos e também acesso ao shopping center. Aquilo que é de responsabilidade da prefeitura, com a equipe técnica de trânsito, desde a parceria de terraplanagem, asfaltamento, trânsito, a estrutura em redor, a acessibilidade, nós estamos tratando diretamente com a equipe técnica também do Shopping Passo Fundo, mas também estamos trabalhando com reuniões com a comunidade da Grande São Cristóvão, para que nós possamos ouvir a comunidade, ouvir os seus indicativos e também ouvir os pareceres dos técnicos. Até lá, teremos certeza, sim, que teremos acessibilidade, um trânsito e qualidade de vida nesta região. Para fazer a gestão de um shopping deste tamanho, os investidores contrataram a AD Shopping. A empresa faz a gestão de mais de 30 shoppings pelo país. Segundo a empresa, a gestão em Passo Fundo será facilitada pela modernidade da construção e o perfil diferenciado da população passofundense. As pessoas são educadas, né? Então isso faz uma diferença muito grande. Nós estamos numa cidade que é muito, que tem um nível educacional muito, muito alto, nós temos um centro clínico fantástico e uma região que está carente para um shopping. Então, shopping é isso, shopping é gente, shopping é o cliente, o shopping não é um prédio, né? O shopping não são somente as lojas, shopping são as pessoas, elas que fazem esse empreendimento, que dão graça, que dão vida para o negócio. Nós estamos neste amplo espaço que é onde vai funcionar a praça de alimentação. O Passo Fundo Shopping é um investimento que ultrapassa a marca dos 200 milhões de reais. E de acordo com os investidores, por final de semana, esse local vai receber mais de 20 mil pessoas. E a boa notícia é que tudo isso já tem data para funcionar. É daqui 6 meses, dia 18 de outubro.
Hoje pela manhã, uma Assembleia Pública Regional da Consulta Popular começou o processo de definição das demandas aqui da região. A votação deste ano está programada para os dias 26, 27 e 28 de junho em todo o estado. Os representantes dos 21 municípios do Coré de Produção se reuniram em uma Assembleia Pública Regional que deu início ao processo da consulta popular deste ano. O governo do estado pretende liberar 80 milhões para a consulta popular 2018. Aqui na região, a verba deve ficar em torno de 2 milhões de reais. Uma pauta onde o governo do estado apresenta não só o caderno de diretrizes regional dos projetos que estão dentro do planejamento estratégico, elaborado por mais de 750 sujeitos do Coré de Produção, nos 21 municípios, mas também vai apresentar os valores e recursos, né, que o estado está entregando para o Fórum dos Coréias, que são 28 municípios. A ideia é responder às demandas apresentadas a nível regional, com um olhar coletivo sobre aquilo que foi decidido pela maioria. Não vamos criar ilusões. Nós estamos aqui para tratar com seriedade o processo da consulta popular e tudo aquilo que for colocado em voto, tudo aquilo que a população votar, ela tem o direito de receber no ano seguinte. Nós precisamos que o município de Passo Fundo, esse ano, participe efetivamente da consulta popular. Porque é importante para a região, uma vez que é o município maior do Coré de Produção e em anos anteriores a gente tem tido dificuldades, né, dessa participação. E nós estamos tratando de projetos que possam contribuir para o desenvolvimento regional. Não é um projeto que possa estar localizado em um município só, mas são projetos que possam, no valor total, trabalhar para qualidade dos munícipes, que dá em torno de 340 mil habitantes, que é a região do Coré de Produção. 34 cidades das regiões do Alto Jacuí e do Alto da Serra do Botucaraí agora vão contar com a UPF para o controle de qualidade de alimentos. O convênio foi assinado ontem e o serviço vai ser prestado através do CEPA, o Centro de Pesquisa em Alimentação. O COMAJA, Consórcio Público de Desenvolvimento Intermunicipal dos Municípios do Alto Jacuí e do Alto da Serra do Botucaraí, existe há 11 anos. São 34 cidades credenciadas que buscaram a universidade por meio do Centro de Pesquisa em Alimentação, o CEPA. Com o convênio, os municípios passam a ter acesso aos laboratórios para a certificação dos produtos vendidos pelas agroindústrias municipais. O CEPA desenvolve trabalhos desde 1985. Atualmente, conta com 11 laboratórios prestadores de serviços nas mais variadas áreas da alimentação e da saúde. E agora, passa a atender também os municípios do COMAJA, avaliando e emitindo a certificação para as agroindústrias, o que dá a garantia de comercialização dos produtos. A assinatura foi na sala de reuniões da reitoria e participaram representantes da UPF e dos municípios que fazem parte do consórcio. Para você que gosta de andar na moda, depois do intervalo a gente vai mostrar o que já está em alta neste outono e inverno. A gente já volta. A OBI é a Olimpíada Brasileira de Informática, uma atividade que já está na 20ª edição. E a UPF vai participar da competição deste ano com mais de 50 estudantes de escolas de Passo Fundo e região. Com atuações desde 2015, a UPF chega à quarta participação na Olimpíada Brasileira de Informática, conhecida como OBI. Para sabermos como está a preparação para esse ano, a gente conversa com o professor Éder Pazinato, que é coordenador aqui de Passo Fundo. Então, professor, como é que estão os preparativos? Neste ano a gente está participando já pelo quarto ano consecutivo da OBI. E os preparativos estão começando na tarde de hoje, que a gente vai dar umas explicações para os alunos e como é que é o funcionamento, né, da Olimpíada Brasileira de Informática, que é uma Olimpíada organizada pela SBC, Sociedade Brasileira de Computação.
Uma característica que a gente tem nesse ano, que além dos nossos alunos dos cursos de análise e desenvolvimento de sistemas, ciência da computação e engenharia da computação, a gente tem também bastante alunos do ensino médio e ensino fundamental da região. O objetivo da OBI é fazer com que os jovens alunos do ensino fundamental, inclusive, e ensino médio, tenham disciplinas já da área de ciências, do raciocínio computacional e da lógica de programação. Isso depois vai ter um resultado no mercado de trabalho? Exatamente. A gente já tem alguns estudos, esses quatro anos que foi realizado, né, que os alunos não só iniciam um curso superior com mais qualidade, né, mas desenvolvem já desde o ensino fundamental, ali, o aluno tem possibilidade desde a quarta série do ensino fundamental a começar a desenvolver uma lógica de programação. A primeira etapa da Olimpíada, a primeira prova, é dia 11 de maio, mas a modalidade de programação, com aquela que nossos alunos vão participar, ela será dia 17 de maio. Ok, então muito obrigado pelas informações, a gente deseja boa sorte para os alunos da UPF. Tá, obrigado e bons estudos para todos os alunos aí da UPF e da região, aí que a gente tem alunos participando das cidades de Marau, de Pontão e aqui de Passo Fundo, das escolas de ensino fundamental e ensino médio. Ok, professor, obrigado. Bom, então a gente fica na torcida aí para que a UPF vá bem, né? A UPF que está participando já pela quarta vez da OBI, Olimpíada Brasileira de Informática. A gente volta para o estúdio. Tempo seco e temperatura perto dos 30 graus estão previstos para os próximos dias aqui na região. Veja mais na previsão para amanhã e já para sexta-feira. A quinta-feira será de sol com muitas nuvens. A temperatura mínima é de 15 e a máxima alcança os 28 graus. A sexta-feira segue ensolarada. A mínima é de 17 e a máxima alcança os 28 graus. Bom, a coleta seletiva do lixo começa a ser ampliada em Passo Fundo. Mas como você pode colaborar para melhorar a qualidade daquilo que pode ser reciclado? Bom, a coleta seletiva é o tema do Estúdio 4 desta semana. O programa foi ao ar ontem à noite, tem reprise hoje às 8 horas da noite, na sexta, também às 11 da noite. Veja um trecho. Então, eu acho que a questão da coleta seletiva, né, por força de lei, por força de todos os estudos que nós temos, ela sempre coloca como a responsabilidade compartilhada. Aqui em Passo Fundo nós temos um plano de resíduos que nós elaboramos durante o ano 2015, 2016, que virou lei municipal e tem metas para os próximos 10 anos que devem ser cumpridas tanto por parte do poder público, pelos órgãos fiscalizadores e também pela população. Essa questão dos resíduos sólidos, o mar sempre é uma problemática bastante sistemática, não só aqui em Passo Fundo, mas, diga-se de passagem, a nível nacional. E essa questão da sensibilização da comunidade me parece que é algo fundamental dentro da dinâmica de um processo de transformação. Até porque, como muito bem o Rubens ressaltou, essa questão dos resíduos, ela, no nosso ponto de vista, talvez seja compreendido por muitos como lixo. Nós já temos uma outra dimensão, o projeto de transformação já compreende como uma matéria-prima. Olha, eu vejo mesmo como uma questão cultural, né? Como os colegas falaram, hoje a questão do resíduo ela é vista, né? Eu gero, me livro, o problema não é mais meu, mas não, né? Como o Volney comentou, a entidade hoje aqui que trabalha, que é conveniada com a instituição, cerca de 30% da renda delas mensal provém do resíduo gerado aqui na UPF. Maestros, músicos e alunos de música vão se reunir para uma grande troca de experiências, palestras, oficinas e também para um concerto durante o Encontro Regional de Bandas e Orquestras. Devem participar cerca de 8 orquestras, 90 músicos e uma participação especial da Big Band Comunitária UPF. O evento é sábado, aberto ao público e de graça. Acontece na Assembleia de Deus, que fica na Rua Moron, número 2560, no centro de Passo Fundo. Inscrições pelo telefone que aparece aí na tela.
Diversidade e conforto vão estar muito presentes nesse outono e também no inverno. Bom, para quem gosta de andar na moda, a dica está nas variedades dos tamanhos das peças, nos cortes e nos estilos. Para te mostrar um pouquinho do que vai estar em alta, nós contamos com a ajuda de professoras e alunas do curso de Design de Moda aqui da UPF. Durante as próximas quartas-feiras, você vai conferir essas dicas. Então, veja a primeira. Olá, pessoal que curte a programação da UPF TV. Estaremos todas as quarta-feiras trazendo para vocês algumas tendências de moda de outono e inverno. Então a gente gostaria de iniciar hoje a programação falando um pouquinho sobre babados. Os babados, eles são quase que símbolos folclóricos no vestuário feminino. A maioria das mulheres tem uma simpatia muito grande pelos babados. Eles vêm desde a época de Renascimento, onde as pessoas adotavam os rufos nas golas, sinal de status. Depois apareceram também nas danças. O babado representa movimento da peça. Danças flamengas, ciganas, danças campesinas. Apresentamos então aqui, a Manu nos traz algumas tendências de babados, que é a saia de paninhos, então, ou a saia conhecida como saia trompete, né, que ela vai abrindo aqui embaixo, combinada então com uma blusinha básica, preta, ombro a ombro, que também traz o babadinho em godê, né? Uma peça bonita, muito discreta, que combinando as duas, fica muito elegante, muito confortável. Neste look que a Mariana está trazendo, temos então também muito babado, né? O babado franzido aplicado em cima da blusa básica, num tecido trabalhado, todo vazado, né? Combinando então com a calça flare, que também nos remete ao movimento do babado. Temos que lembrar também que os babados podem ser franzidos, como esse modelo, eles podem ser pregueados, eles podem ser plissados, eles podem ter um movimento de godê sendo cortado arredondadamente. E é uma peça básica que ela pode usar tanto no dia a dia para o trabalho, como sair à noite também, para um jantar ou para qualquer ocasião especial. Aqui temos o composê que a Lana nos traz, misturando então com um veludo que pode ser usado à noite, misturando um tecido mais sedoso aqui, uma estampa bonita e a representação do babado, né? Tanto na manga quanto no barrado. Então o babado é uma tendência muito forte em 2018, né? Meia estação. Podemos usar e abusar dos babados, porém com aqueles cuidados, não exagerar. Onde o babado aparecer no vestuário, ele vai chamar atenção. O programa de hoje termina aqui. Dá para rever essa edição em outros dois horários à noite, às 7h30 e às 10h30. A gente espera por você amanhã ao vivo, ao 12h30. Até lá!